Nesse vídeo, vou estar te mostrando o ODD World de Rainbow Fantasy. Aqui, nós vamos estar conhecendo o novo parque de diversão de Rainbow Fantasy. Finalmente, o ODD World foi atualizado. Agora, temos altos segredos para estar revelando nesse vídeo. Galera, dá uma olhada o que tá atrás de mim. Isso mesmo, está o ODD World. E olha que incrível, olha quem tá aqui comigo, galera. Está o monstro que muda a placa, galera. E agora o ônibus não é mais amarelo, o ônibus agora é azul. Olha que topzera, sensacional. Está esse ônibus azul, galera. Bom, galera, está aqui comigo também o inscrito aqui no canal, a Louva-Deus. Quero dar um salve aqui para a Louva-Deus. Ela é um inscrito aqui no canal também, tá bom, pessoal? Olha que top. E hoje nós vamos estar indo para o ODD World. Ó, você puxando o zoom, nós já conseguimos estar visualizando o parque de diversão, no caso, o ODD World, né? Mas antes de eu estar indo parar lá, eu quero estar te mostrando algo aqui embaixo, galera. Olha que topzera está aqui embaixo. Deixa eu estar chamando o Louva-Deus para nós estar descendo aqui embaixo junto. Beleza, ela já está vindo, a Louva-Deus já está vindo e vamos estar conhecendo essa descida, galera. Olha só, o que que essa descida aqui te lembra no Rainbow Fantasy? Ó, que topzera, galera, olha só que top. Ó, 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 lá já dá pra ver alguma coisa. Ó, ó, que é isso, galera? É o ônibus caído, galera. Ó, que top, mano. Aqui embaixo está o ônibus caído. Olha que épico, mano, sensacional. E aqui o ônibus está pegando fogo. Olha que topzera, galera. Será que tem como estar entrando dentro? Vamos ver se nós tem como estar entrando aqui dentro. Ah, eu queria muito, cara. Eu queria muito estar entrando aqui dentro desse ônibus pegando fogo. Olha que incrível, galera. Imagina se tem alguém aqui dentro. Nossa senhora. Mano, olha que época. Eu acho que eu nunca pensei que eu ia chegar tão pertinho ao ônibus pegando fogo. Muito top mesmo. E aqui, galera, ó, tem algo aqui para ser revelado. Tem uma porta, mano, isso mesmo, tem uma porta aqui. Eu faço mínima ideia do que seria essa porta aqui, mas tudo bem, tem uma porta aqui, ó. Você dá pra ver que tem uma escadinha aqui e tem uma porta, ó. Nem a Louva-Deus também consegue estar entrando, mas tudo bem, ó. Vamos ver se dá pra entrar aqui, ó. Ó, não, não tô conseguindo, cara. Será que tem como estar bugando aqui, ó? Será? Meu Deus do céu, não sei, galera, não sei o que tem atrás dessa porta aqui, né? Bom, mas eu vou estar deixando um desafio para você. Vem aqui, ok? Vem aqui, joga esse jogo e tenta estar revelando o segredo através dessa porta aqui, beleza? Mas olha que sensacional, galera. Eu achei muito top esse ônibus pegando fogo aqui. Se você já gostou do ônibus caído, já vai deixando o likezão aqui nesse vídeo, beleza? E agora, galera, nós vamos estar voltando lá pra cima, que nós vamos estar indo para o ODD World. Nossa, o Louva-Deus ficou preso. Aí, beleza, ela conseguiu estar vindo. Vamos estar esperando ela vir pra nós estar subindo junto para o ODD World, galera. Eu quero muito estar indo para o ODD World. Vamos ver como que está esse parque de diversão. Ó, o ônibus já está aqui à vista. O ônibus está aqui, galera. Ó, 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 o monstro que muda a placa, mano. Olha que topzera. Aqui está o monstro que muda a placa. Muito épico, galera. Muito épico mesmo. E agora chegou o momento de nós estar indo para o ODD World. Vamos estar conhecendo esse ODD World, galera. Vamos estar indo para lá. O caminho aqui, galera, é muito grande, mano. É muito grande mesmo. Ó, essa passada aqui, meu Deus do céu. É muito grande essa passada aqui, ó. Nossa, olha o caminho, ó a distância que nós já estamos, né, do ônibus, galera. Ó, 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 opa, ó o que tem lá, galera. Pareceu um monstro, mano. Tem um Bluey lá, galera, olha isso. Tem um Bluey, eu acho que é um Bluey, não dá pra ver muito bem, mas tem algum monstro lá no ônibus azul, né. Mas tudo bem, ó, vamos estar conhecendo aqui o ODD World, galera. Olha que incrível, mano. Olha só que topzera, galera. O ODD World. Finalmente, esse daqui é o ODD World. Será que realmente esse aqui vai ser o ODD World do capítulo 2 de Rainbow Fantasy, galera? Bom, comenta aí no comentário o que você acha a referente ao ODD World, tá bom? Será que realmente nós vamos estar indo para um ODD World? Não sei, galera. Dê sua opinião aí nos comentários, tá bom? Ó, já tem um ônibus escolar aqui e a portinha dele tá aberta. A portinha dele tá aberta. Então, quer dizer, né, que alguém já desceu aqui e veio para o parque. Vamos estar
conhecendo esse par, galera. Olha que incrível, mano. Olha que topzera está esse parque de diversão aqui, ó. Ó, tem até a montanha-russa do ODD World, galera. Vamos estar entrando dentro desse carrinho. Ai, pera, pera, espera aí, Louva-Deus. Espera aí, Louva-Deus. Eu quero ir também. Espera por mim. Olha só, tá eu e Louva-Deus aqui, galera, brincando no parque de diversão na montanha-russa. Olha que épico, mano. Nossa senhora. Ó, o carrinho tá subindo. O carrinho tá subindo. Bora, carrinho. Vamos, carrinho. Vamos estar subindo. Vamos, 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 vamos. Ih, rapaz, é uma descida agora, galera. Olha isso. É uma descida aqui, cara. Segura, segura que nós vamos estar descendo agora. Segura que nós vamos estar descendo. Ai, meu Deus do céu. Chegou o momento. Chegou o momento. Segura, segura que agora é a descidona, mano. Olha que incrível, mano. Que topzera está essa montanha russa aqui, galera. Só pra essa montanha russa aqui já merece o seu likezão, hein? Então deixa o likezão aí se você não deixou o gostei ainda aqui nesse vídeo. Olha que incrível, cara. Gostei demais dessa montanha russa. Agora chegou o momento de nós estar brincando na roda gigante. Olha que incrível, a roda gigante já está funcionando. Eu quero estar entrando também. Vamos estar entrando nessa roda gigante e bora estar brincando. Ó, o Bottom já sentou aqui, galera. Ó, ó que top, mano. Olha só que topzera. Nossa senhora. Nossa, e ela chegou caindo aqui, cara. Ela chegou caindo. Cuidado pra não estar se machucando, hein, Louva-Deus. Cuidado pra você não estar se machucando. Tá muito alto. Eita, ela caiu lá embaixo, mano. Nossa senhora, ela caiu lá embaixo. Eita, pega. Eita, tá entre os ferros ali, galera. Nossa senhora. Ela vai estar se machucando, cara. Olha isso. Eita, desceu aqui embaixo. Mano do céu. Eu não faço uma loucura dessa, não. Ó, ó que top está essa roda gigante, mano. Nós estamos indo muito alto mesmo. Olha que incrível. Nossa senhora, eu quero muito que no Herbal Fans capítulo 2 tenha esse parque de diversão aqui. Imagina, tem esse parque de diversão aqui, galera. E nós fica correndo dos monstros, escapando do Blue, do monstro laranjado, do Green. Ó, e você dá pra ver que tem até os cubos aqui, ó. Ó, tem uns cubos que nós temos que estar procurando na primeira noite, galera. Bom, comenta aí no comentário se você gostou dessa roda gigante, porque eu gostei muito. E você dá pra ver que até aqui na roda gigante está escrito ODD World. Agora eu vou fazer uma loucura, galera. Vou estar pulando aqui de cima. Vamos estar pulando aqui de cima? Ah, eu quero pular muito aqui de cima. Vamos ver se eu vou estar machucando. Ó, deixa eu ver, deixa eu ver. Vai, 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 bota, boa, pula, pula. Eita, pega. Nossa, mano, nós pulamos aqui de cima. Que loucura, velho. Bom, galera, esse daqui é o ODD World. Pra quem não sabe, vou estar deixando o link do jogo e o nome do mapa pra quem estiver comentando aí no comentário. Capítulo 2. Você comentando dessa forma, vou estar passando o nome do jogo e o link para vocês estar vindo aqui conhecer esse ODD World aqui diferenciado. E vale lembrar que você consegue estar brincando também na montanha russa, tá bom? Ó, deixa eu montar mais uma vez aqui na montanha russa, que eu quero brincar nele aqui de novo. Ó, eu quero vir aqui na frente. Eu quero vir aqui na frente, que a adrenalina agora vai ser loucura. Ó, eu acho que a Louva-Deus vai querer brincar também. Vamos ver se ela vai querer montar aqui no carrinho. Vamos ver, ela vai querer montar também. E só bora, vamos estar ativando aqui e bora que o carrinho vai estar andando, mano. Olha que topzera. Segura aí, Bottom, segura que agora você tá na frente, meu amigo. Segura aí. Esse não, agora o negócio vai ficar sério. Ó, ó, tá subindo, tá subindo, tá subindo. Ó, descido, olha a descida. Olha isso, nossa senhora. Ó, e tem como você estar brincando em primeira pessoa também, galera, na montanha russa. Que loucura, galera, muito top mesmo. Está esse ODD World aqui. Eu achei sensacional, mano, muito topzera mesmo.